Fala galera, hoje estou de beca porque acabou de terminar o Critics Choice Award e vamos ver quem foram os vencedores e as homenagens que rolaram nessa noite maravilhosa, passando ao vivo na TNT nessa noite de domingo, Critics Choice Awards 2020. Critics Choice Awards trouxe uma homenagem a Eddie Murphy por toda a sua carreira. E fora isso, o filme Meu Nome é Dolomite ganhou o prêmio de melhor filme de comédia. A gente não costuma falar muito de séries no canal, só que dessa vez eu vou falar da série Olhos que Condenam, que ganhou como melhor série, porque realmente é uma série que eu indico muito, baseada em fatos reais, história de cinco negros que foram injustiçados e foram presos. Então, Olhos que Condenam tá na Netflix e é uma boa opção. Uma coisa que já era fato e ocorreu, Joaquin Phoenix ganhou como melhor ator, e isso já era um fato esperado, o Coringa novamente premiado. Outro fato que já era esperado é o prêmio do filme História de um Casamento, que premia novamente a atriz coadjuvante, melhor atriz coadjuvante, Laura Dern, então ela vence novamente esse prêmio. E no Critics Choice Awards existem algumas categorias diferentes. Uma delas é a categoria de melhor filme de ação, que essa ficou para Vingadores Ultimato. Para quem assistiu a premiação ao vivo do Critics Choice Awards, viu que não teve tempo para passar todas as premiações, são muitas categorias e algumas passou ali meio rápido no telão, mas a gente estava atento a todos os detalhes. E o melhor filme de terror surpreendeu, foi a vitória de Nós, ou Us, o título original, um filme que eu acho incrível. É o segundo filme do diretor Jordan Peele, que fez o Corra também, é um diretor muito bom, um diretor negro aí fazendo grande sucesso, e ele leva como Nós. Outro que passou rápido no telão, mas não despercebido, é novamente o Parasita. Parasita ganhou melhor filme de língua estrangeira, já tinha ganhado o Globo de Ouro, e a gente tem aqui no canal a crítica sobre o Parasita, vai subir aqui nos cards para você ficar de olho. E o Parasita também passou e não passou despercebido, ganhando mais um prêmio aí nessa temporada de premiações. E novamente, se tratando de uma categoria inusitada que acontece no Critics Choice Award, vamos falar da categoria de melhor elenco, que venceu um elenco formidável, que é o filme O Irlandês, de Martin Scorsese. O elenco tem Harvey Keitel, tem Joe Pesci, Al Pacino e Robert De Niro. A gente não precisa de falar mais nada, realmente o melhor elenco está entregue em boas mãos. E no prêmio de melhor roteiro adaptado tem aí Adoráveis Mulheres, um filme aí que não estava muito cotado, mas conseguiu vencer uma categoria, o filme Adoráveis Mulheres venceu na categoria de melhor roteiro adaptado. E na categoria de melhor roteiro original, vamos para o grande diretor Quentin Tarantino, que vence com Era Uma Vez em Hollywood. Está realmente sendo bem premiado, já levou alguns prêmios do Globo de Ouro e recebe o prêmio de melhor roteiro original. O prêmio de melhor canção, tivemos um empate aí, temos a canção Wild Rose, que venceu, e também temos o grande Elton John trazendo a canção do filme Rocketman, que também ganhou no Globo de Ouro e agora leva mais um prêmio para cá. A melhor trilha ficou para o filme Coringa, novamente no Globo de Ouro, também foi premiado. E também nesse Critics Choice Awards, temos aí a homenagem a Kristen Bell, que fez um discurso muito importante, muito empoderado a favor das mulheres. E numa noite bem especial, que uma mulher negra ganha por Olhos que Condenam, e a Kristen Bell faz essa homenagem aí com um discurso para as mulheres, recebendo o seu Critics Choice Awards. Diferente do Globo de Ouro, o Critics Choice Awards deu o prêmio para melhor animação por Toy Story 4. Então, novamente, essa franquia fazendo muito sucesso, desbancando o vencedor, que é Link Perdido, vencedor do Globo de Ouro. Toy Story 4 leva aí o seu prêmio. Outra categoria interessante no Critics Choice Awards é a categoria de revelação aí de melhor ator jovem, e Roman Griffiths ganha por Rojo Hobbit. E na categoria melhor cabelo e maquiagem, o resultado fica para o filme O Escândalo, que leva esse prêmio. E Vingadores novamente recebe um prêmio, o prêmio de melhores efeitos visuais. O prêmio de melhor edição fica para o filme 1917, de Shawn Mendes,
que também leva o prêmio de melhor fotografia, 1917, diretor Shawn Mendes. E para melhor ator coadjuvante, Brad Pitt, novamente, venceu no Globo e venceu novamente como melhor ator coadjuvante, lembrando que só tinha a Natalie, Willem Dafoe, Anthony Hopkins, Joe Pesci, Al Pacino, então ele ganha desses monstros como melhor ator coadjuvante. Melhor design de produção, Era Uma Vez em Hollywood, diretor Quentin Tarantino. Melhor design de figurino, novamente Eddie Murphy subindo ao palco aí para receber o prêmio pelo filme Meu Nome é Dolomite. Então é uma noite de grandes conquistas para Eddie Murphy. E para melhor atriz, o prêmio fica para Renée Zellweger. Ela tinha vencido também no Globo de Ouro e novamente prêmio para ela. E para melhor diretor tivemos um novo empate. O diretor que venceu o Globo de Ouro, Shawn Mendes, empatou com Bong Joon-ho, o diretor coreano de Parasita, e eu fico muito feliz porque para mim Parasita é o melhor filme dessa premiação. E para melhor filme, para finalizar, Quentin Tarantino sobe ao palco de novo e recebe por Era Uma Vez em Hollywood. Então esses foram os melhores momentos aí do Critics' Choice Awards. Vamos ficar aqui no aguardo para também fazermos um vídeo sobre o BAFTA e sobre o Oscar, que já vem em breve. Valeu, galera, até o próximo vídeo.